Então, eu não sou muito bom nesse jogo ainda. Eu tô jogando aí só pra experimentar, que eu tô muito acima de nível desse jogo. Sempre quis fazer, tô fazendo. Ficar tentando fechar. Ligar o nitro agora, filho. Esse motor, esse carro não é muito bom. Não é muito bom, uma merda. Vai da frente, porra. Deixa eu ver. Deixa eu pegar, porra. Bala que sou eu. E que vamos. Rapaziada, vem muito na curva aqui, mas eu sei. Essa foi muito ruim, não dá pra coisa. E eu vou sair em primeiro lugar, porra, só foda. Vamos embora. Certo, só primeiro lugar. E é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo. E é isso aí, rapaziada. Tá carregando aí. Esse aqui é o nome do jogo, tá, pessoal? Haliquid. Espero que tenham gostado. E é isso. Um abraço e fui. Skies falling down, ain't nobody here to play around. Push it to the edge, I won't back down. Cause it's time to go hard or go home. One way up, no way out. I give it all for the family. We stay up, no bailouts. Give it all for the family. Family, family, family. Pop for 3-2, I got one shot. Respect, that's where the trust stop. New work, top drop. I roll up every 15 minutes like a bus stop. And you can start this how I'm smoking when I burn out.